Si sa ye filma li nou ka se misyon. Kwa pou jen li man nan da, yon yon falon man to bay la. Ora, bom dia. Desde a Embaixada de França, na capital de Guiné-Bissau, nós estamos a acompanhar o Coordenador Nacional de Madem G15, Brahima Camará, mais conhecido para Bá de Povo, nas visitas à Embaixada, no âmbito de visitas de cortesia e de apresentação de cumprimentos às embaixadas e as instituições internacionais sediadas na Guiné-Bissau. Dentro de momentos, não atende Brahima Camará, que não vem prestar algumas declarações sobre se visita a esta embaixada europeia. Sama que você, Brahima Camará, acaba de volta de Portugal, onde que esteve durante 10 meses e nasci regresso e tem nasci agenda antes de começar a atividade propriamente política, propriamente dita, e decidi comar e na bem cumprimentar algumas entidades que estão na Guiné-Bissau e que está a fazer parceria com o governo e que outras instituições guineenses. Nesse âmbito, antes de começar se a agenda política, e decidi comar e dividir, fazer visita de cortesia e apresentar cumprimentos a tudo, embaixadas e outras instituições, uma União Africana, onde esteve ontem, União Europeia, que ainda me vai visitar, e CDAO, e outros. Hoje para amanhã foi vez de embaixada em França, onde que teve um encontro de mais de uma hora com o embaixador francês. E nesse momento ali, ainda bem, para mim conta, não só militantes de Madem G15, sou também o povo de Guiné-Bissau, o teor desse encontro, conteúdo do qual é papel dela. Até passa uma outra agenda. Até passa uma outra agenda. Ah, onde é o coordenador está? No três, onde está? Opera, colega se posiciona ainda. Muito obrigado, senhores jornalistas. És uma visita à Embaixada de França e na linha de continuidade e nova dinâmica que Madem G15 estabeleceu junto a parceiros amigos da Guiné-Bissau. Nesse caso concreto, Comunidade Internacional. Me está acompanhado o secretário nacional do Partido, camarada Abel Silva Gomes, acompanhado da vice-coordenadora, camarada Evarista Souza, para falar com uma nova visita, uma cuboja, e era suposto para meia cuidado, hora. Mas o embaixador, comecei a largar, não teve mais de hora e meia de conversa. Em primeiro lugar, não foi portador de felicitar o presidente Macron para a eleição, para o segundo mandato, com 58,6% e consegui eleger para renovar esse mandato. Não transmiti o senhor Terence William como embaixador de França, que é secretário na Guiné-Bissau, e segundo, não reafirmá-lo
enquanto Movimento para a Alternância Democrática, no firme condenação a atos subversivos que acontecem. Porque essa agenda que nós temos, e para mostrar a comunidade internacional, qual que é a visão do Movimento para a Alternância Democrática. Nós temos conjunto de embaixadores que pedindo audiência, mas eu preferi ser a nós primeiro na contactar, para quem tem quaisquer dúvidas, para a nova geração de políticos na Guiné-Bissau, compreender como a poder definitivamente ter conquistado só na urna. Se uma coisa de, na relação com a França, e em relações que está remonta de muitos anos, desde o tempo em que o general João Bernardo Vieira tinha boas relações com Mitterrand, depois de Mitterrand, Jacques Chirac, portanto, depois de Jacques Chirac, no controle de Sarkozy, Bosse, Macron. Portanto, França, com nova dinâmica que o presidente da República imprime também, é conseguir retomar, não precisa nem audiência, de Kumar, acontecimento de 7 de junho de 1998 teve impacto muito nefasto, negativo, na nossa cooperação com a França, nas nossas relações com a França. Porque tem a ordem na diplomacia e que é preciso alguém tomar certas coisas em detalhes. Mas e deixar entender claramente o Kumar e que foi de bom agrado, França que é contente, que puxa marquelos para a negativa, que assalto, ataque ao centro de cooperação francesa Lina de Sal. Mas é conseguir evoluir, a OAS é estar, é reconsiderar-se a posição em relação à Guiné-Bissau, que ela comandar, pela primeira vez depois de que acontecimento, é remarcar com um gesto simbólico de um apoio de ajuda orçamental. Portanto, esse é para falar bosque, para falar bosque, mas sem paz, sem estabilidade interna, nada que aproveita. E ele e teve coragem de falar no Kumar. Comunidade internacional é um mero observador. Comunidade internacional é ator. Ator e filhos de Guiné e partidos políticos. Eles é que até entram na política. E até porque, ora que ainda falta 6 meses para eleições, França, autoridades francesas, que estão a fazer a aparição pública aqui em nenhum partido político. Mas eles estão muito atentos em acompanhar nos passos. É admirar a dinâmica que Madé na imprimir e da apela só realmente para a não fazer força, para não por desencadear ações imediatas, porque o país precisa de soluções concretas. E eles estão disponíveis para acompanhar. Mas a iniciativa tem que ser de guineenses. A nós que tem que poder, claro que não é prioridade. Mas a nossa prioridade tem que ser coisas que podem ter impacto num prazo muito curto, de 1, 2, 3 anos no máximo. Se a agricultura, para a nossa comunidade internacional, não se industrializar, não se mecanizar na agricultura, e a comunidade internacional não ser disponível para acompanhar. Portanto, ele é um exemplo que dá. Segundo mais, e falando com uma bobinha, com o pé direito, a Osprey Portugal, felizmente a Osprey precisa de agência de contração. Fala bem com o Pedro Reto, a OAS mesmo, não recebi a confirmação de um apoio para a formação de 15 jovens que estão compreendidos de idade de 18 até 26 anos de idade. Para formar eles, para assistir eles, para ora na quadro, na vertente de agricultura. É na formada, depois é na capacidade, ora que é dele, comunidade internacional, eles França, é na impuir, é na exigir, através da agência de ajuda, agência francesa de ajuda, de cooperação, de ajuda ao desenvolvimento, para criar o fundo, para criar meios, para que 15 jovens que não formaram, é por bem, para bem especializar, é na, eles que nasceram interlocutor, é nasceram assistente de que jovens quadros que não formaram, é por bem dado fundos, é por desenvolver, se a atividade que é lá, formando aqui, especializando ela. Bom, é pedindo para nós postura força, para ajudar a selecionar que 15 jovens, para por bem, é bem um concurso ali, basta ou fazer 12º, botem de 18 a 26 anos.
o teu papel português corretamente. Se você também domina a base mais ou menos de francês, melhor ainda. Então, aquilo a ser bem selecionado é de ouvir. E falando como aquilo é um modelo de exemplo concreto que eles emitiram. Portanto, me pensa como é. És que a nós, enquanto Movimento para a Alternância Democrática, muito contrário do que é que dizes na papel. Algumas vozes estão falando como não, ora com uma papel certas ideias, autonomia, soberania do país, talvez uma afronta com dar interesse. Não, mas a nós não ouvir. Embaixador fala com a decisão de Guiné-Bissau, de destino de Guiné-Bissau, está na mão de filhos de Guiné-Bissau. Eles e meros observadores, esse termo que eu uso. A nós que tem que propor a Zender, que é que nome espanhol termo? E que lá que a nós não fala, a nós, nem se marenganha com 102 deputados, não falar com a nona conta que tudo forças vivas e nação. Não na conta que tudo quadros, não na conta que competências. Para pôr homens certos no lugar certo. Não na combate tribalismo, não na combate nepotismo, não na combate clientelismo, não na combate tudo e qualquer espécie de discriminação. Esta é a nova dinâmica que nós temos e, infelizmente, nós estamos sendo muito bem acolhidos e mensagens estão a passar muito bem. Então, não entra para meia hora, não sei quase. 2 horas de tempo. Então, na primeira mesma ocasião, vamos ter registrado reação face a algumas exonerações que estão a registrar na função pública de alguns militantes dirigentes do movimento em si, que recebiam no aeroporto? Não, cá tem a informação, cá tem a conhecimento, não tem a resposta. Sou coordenador, há dias de exonerado governadores, qual tipo de comentário sobre? Não, nunca tenho informação. Senhor, nunca tenho. Formalmente, nunca tenho nenhuma informação. Nessa senda de nova dinâmica e ser parte de Paz na Guiné-Bissau, como aqui tem sido o discurso, e capaz, é possível uma visita a ser de última PGC? Pergunta. Naturalmente, PGC, Força Viva de Nação. É possível visitar? PGC e Força Viva de Nação. Ora, com uma conta que competências, ou me falam com uma competência que tem na PGC? Quando vai visitar, nem último. Ou me falam com uma competência que tem na PGC. Obrigado. Ok, final da intervenção do coordenador nacional da MDMG 15. Camarada Média Fala, Rádio Metro e Lavzan de Posto. Ok, pronto, vou terminar por aqui. Então, é pequena declaração depois da visita do coordenador nacional da MDMG 15 à Embaixada de França. Obrigado a todos que seguem e até a próxima.